Aqui da HT Veículos, estamos aqui para falar dessa verdadeira nave, Honda Civic LXR 2.0, roda aro 16, aerofólio. Esse carro é top, banco de couro, câmbio automático e borboleta. Para quem está querendo procurar um carro aí, luxo, potência e, acreditem se quiser, economia. Carro mega espaçoso. Porta-copo traseiro. Painel dianteiro. Controle de som no volante. Tudo. Carro top, minha gente. De 65 por 64 mil reais. Esse carro aqui pode ser seu aqui, tá? Se você quiser passar a marcha, ó, câmbio borboleta sequencial de 6 marchas, tá? Pode ser seu esse carro. Está aqui na HT Veículos para você. Tá ok? Um abraço.